Boa noite, você telespectador, bom dia e boa tarde, onde quer que você esteja assistindo aí o nosso programa, uma ótima noite, tarde, bom dia para você. Hoje, dia 31 de maio de 2022, hoje estamos chegando a 99 programas de VGS TV Esportes. Quase 100. Quinta-feira vamos completar 100 programas, né, de VGS TV Esportes. Uma ótima e tudo de bom para você aí que conhece do esporte e que gosta do esporte. Bem, e nesta terça-feira, dia 31 de maio de 2022, vamos trazer muitas informações para vocês. Gols e mais gols. Começamos com Champions League, o Real Madrid acabou sagrando-se campeão aí da Champions 2022 com o único gol do brasileiro Vinícius Júnior. E mais ainda, vamos falar de Sul-Americana, também de Taça Libertadores da América, os confrontos direto, vocês vão conhecer quais os confrontos na Sul-Americana e também na Libertadores. Falando de Copa do Brasil, hoje temos jogos aí, né? Vamos ter jogos aí da Copa do Brasil para fechar aí e para vir o sorteio dos confrontos que estarão acontecendo aí nessa semana ainda, o sorteio da Copa do Brasil. Falando sobre Copa do Brasil e falando também, né, tudo sobre o Campeonato Brasileiro da Série A, Série B, Série C e Série D. Gols e muitos gols. E no amadorismo, o destaque para o Campeonato Amador da Amizade da cidade de Rialma, resultado, entrevista e também aqui do 14º Campeonato Master da cidade de Séries, com entrevista, enfim, tudo para você com os melhores lances aqui no VGS TV Esportes e mais ainda, falando sobre o Barranca. Tudo isso daqui a pouquinho, depois do VGS TV e depois do intervalo. Voltamos com o programa VGS TV Esportes. Bem, gente, quero mandar um abraço enorme aí para o pessoal lá de Cabo do Rio Verde, né? Que está sempre ligado aí na VGS TV. Um abraço todo especial aí para todo o pessoal aí lá na cidade de Carmo do Rio Verde, né? Para o Manuel, enfim, e para todo o pessoal aí da cidade de Carmo do Rio Verde ligado na VGS TV. Olha, não esqueça de dar um like aí dizendo que está gostando do nosso programa. Compartilhe o nosso programa para as pessoas que gostam de esporte, né? Para os seus amigos. E você também pode ficar ligado, né, e acessar o nosso site www.vgstv.com.br e acessar a nossa rádio dentro do nosso site, ok? Tudo isso para você aqui no VGS TV Esportes e Entretenimento. Bem, começando aí o programa de hoje, nesse dia 31 de maio de 2022, a gente traz de cara, né, a grande decisão da Champions League 2022. Vamos lá então, vamos ver aí, né, quem se sagrou campeão. Tá aí para você, Liverpool 0, Real Madrid 1,
Esse jogo foi no sábado, o jogo começou, está marcado para 16 horas, começou um pouco mais tarde, mas que valeu a pena, isso para você que está ligado aí na VGS TV Esportes e Entretenimento, parabéns aí ao Vinícius Júnior, parabéns também ao Marcelo, parabéns aos brasileiros, né, que realmente fizeram sucesso e estão fazendo sucesso lá na Europa, né, um abraço todo especial para você também, que é torcedor do Real Madrid, né, e a gente aqui, mais do que nunca, como tem vários jogadores brasileiros, a gente torceu também para a equipe do Real Madrid, para que o Real Madrid se sagrasse campeão aí, certo, da Champions League 2021-2022. Bem, ainda continuando ainda com o futebol internacional, olha, nós tivemos aí nesta semana que passou, nós tivemos o sorteio da Copa Sul-Americana e aí nós vamos conferir agora para você como é que ficaram os confrontos e as equipes que classificaram para a outra fase da Sul-Americana. Vamos conferir agora os jogos e também, jogos não, as equipes, né, os confrontos direto da Champions ou da Sul-Americana para você que está ligado aqui na VGS TV Esportes e Entretenimento. Vamos lá então? Tá aí então, ó, esses são os grupos, né, para você aí. Hoje nós nós tivemos aí para definir os grupos, né, a fase de grupo, a rodada número 6, o Melga venceu o Cuiabá por 3-1, o jogo foi na quinta-feira, e o Oriente Petroleiro perdeu pro Fluminense por 10-1. Não, você não tá, eu não errei não, é verdade. O Oriente Petroleiro perdeu pro Fluminense por 10-1. Você vai ver agora os gols de Melga 3, Cuiabá 1 e Oriente Petroleiro 1, Fluminense 10. E depois a gente já fala todos o grupo, quem se classificou aí para outra fase da Sul-Americana. Vamos ver os gols. Primeiro os gols do Melga 3-1 em cima do Cuiabá. Cuiabá deu tchau, acabou, tá fora aí da Sul-Americana. Fechando aí o terceiro gol. Aí o Fluminense. Perde a conta não, gente. É o segundo do Fluminense. Terceiro. Aí o gol do Oriente Petroleiro. Quarto do Fluminense aí. Quinto. O sexto, tá aí o sétimo gol, oitavo, nono, e fechando aí o décimo gol da equipe do Fluminense, tá certo? Bem, vamos então aí, depois desta rodada de quinta-feira, já está aí, ó, os confrontos e as equipes que já se classificaram, oitavas de final. Então, estão classificados o Nacional, União Santa Fé, Universidade Católica, São Paulo, Olímpia, Atlético Goianiense, Independente Del Valle, Lanús, The Strongers, Ceará, Desportivo Táchira, Santos, Desportivo Cali, Melga, Colo-Colo e Internacional. Os confrontos são esses aí, e esses confrontos, na semana que vem, a gente define para você o dia desses jogos, tá certo? Estarão jogando aí o confronto Nacional e União Santa Fé, Universidade Católica em São Paulo, Olímpia e Atlético Goianiense, Independente Del Valle e Lanús, The Strongest e Ceará, Desportivo Táchira e Santos, Desportivo Cali e Melgar e Colo-Colo e Internacional. Esses são os confrontos aí das oitavas de final da Sul-Americana. Jogo só no mês de junho para você que está ligado aqui na VGS TV Esportes e Entretenimento. Bem, ainda continuando ainda no futebol internacional, também tivemos aí a definição dos grupos, tá? Daquelas equipes que passaram para a outra fase da Taça Libertadores da América. Vamos conferir os jogos e também as equipes que se classificaram.
Bem, a Taça Libertadores América teve os seguintes jogos. Nós tivemos aí na quinta-feira, para definir já a outra fase, o Atlético Paranaense venceu o Caracas por 5-1 e o Corinthians acabou empatando com o Always Red por 1-1. Vamos conferir os gols e depois já os confrontos e as equipes classificadas para outra fase da Libertadores. Tá aí a vitória do Atlético Paranaense por 5-1. O Atlético Paranaense do grande Filipão. O Filipão, mais de 70 e tantos anos aí, voltando ao futebol novamente. Tá aí o único gol do Caracas, né? Perde a conta não, aí esse de vermelho aí que você tá vendo aí, a equipe do Atlético Paranaense. Tá aí mais um gol. E aí, o empate do Corinthians, na Arena Corinthians, por 1-1. Bem, tá aí então pra você aí, fechou essa rodada aí de classificação. Vamos lá? Oitavas de final, as equipes classificadas e os confrontos. Bem, os confrontos são os seguintes. Classificado o Vélez, que vai pegar a equipe do River Plate. O Cerro Porteño pega o Palmeiras. O Tolima vai pegar a equipe do Flamengo. O Emelec joga contra o Atlético Mineiro. O Tajeres estará jogando contra o Colón. E depois teremos Fortaleza e Estudiantes, Atlético Paranaense e Libertad, e Corinthians e Boca Juniors, aí os confrontos diretos. Então, restaram aí na outra fase, que é oitavas de final, né? Essas equipes aí, o Vélez, o River, Cerro Porteño, Palmeiras, Tolima, Flamengo, Emelec, Atlético Mineiro, o Tajeres, o Colón, Fortaleza, Estudiantes, Atlético Paranaense, Libertad, Corinthians e o Boca Juniors. Lembrando que esses confrontos já começam agora no mês de junho. Então, durante a nossa programação, durante o programa de esportes, né, nós estaremos informando para vocês os dias, né, dos jogos aí da oitava de final. Os confrontos são esses aí. É mata-mata, quer dizer, são um jogo ida e um jogo de vinda, né? Quer dizer, jogo fora e jogo dentro. Então, quem fez a melhor pontuação da Libertadores joga a primeira fora e a segunda estará jogando dentro. Um exemplo, o Palmeiras, por exemplo, estará jogando a primeira fora e o jogo de volta será em casa. O mesmo acontece com o Flamengo. Joga a primeira fora e depois o próximo jogo será em casa, decide a vaga em casa. E assim, essas equipes aí para você que está ligado. Mesmo o que não acontece, por exemplo, com o Corinthians. O Corinthians joga, por exemplo, a primeira dentro de casa e a segunda vai decidir fora de casa. Mas a gente vai detalhando aí, durante a nossa programação, todos os detalhes para você, tá? De como é que vai ser aí essa disputa, essa oitava de final, quem joga fora, quem joga dentro, tá? E também as datas aí dos confrontos que nós acabamos de mostrar para você aqui na VGS TV Esportes e Entretenimento. Bem, a gente saindo aí das competições internacionais, a gente vai falar agora das competições nacionais, né? E você que tá aí ligado, não esqueça de dar um like dizendo que tá gostando do nosso programa, tá? E compartilhando também o nosso programa para as pessoas que você gosta, ok? E inscrever no nosso programa também é importante, tá? Escreva aí, você escrevendo no nosso programa, você está ajudando a gente, né? Ajudando a gente a divulgar mais pessoas, por exemplo, estarão aí vendo o nosso programa e por aí afora, tá certo? Então, um abraço para você que está ligado aí na VGS TV Esportes e Entretenimento. Bem, e agora a gente fala do Campeonato Brasileiro da Série A. O Campeonato Brasileiro da Série A que teve nesse final de semana muitos gols, né, e resultados surpreendentes. Vamos conferir aí. Bem, o Campeonato Brasileiro da Série A teve os seguintes jogos. Tivemos aí o empate no sábado do Goiás com o Bragantino, jogando em casa. O Goiás empatou 1-1, São Paulo 2, Ceará 2, Fortaleza 1, Juventude 1, Coritiba 0, Botafogo 0, Santos 0, Palmeiras 1, isso no domingo, Cuiabá 0, Atlético Paranaense 1, Corinthians 1, América Mineiro 1, Fluminense 1, Flamengo 2, Atlético Mineiro 2, Avaí 1. E fechando, ontem nós tivemos aí o empate do Internacional 1,
Atlético Goianiense também 1. Vamos agora para os gols desta rodada do Campeonato Brasileiro, oitava rodada. Tá aí para você aí o empate do Corinthians em 1-1. Depois a vitória do Cuiabá diante do Atlético Paranaense, aliás, a derrota do Cuiabá diante do Atlético Paranaense. E aí esse jogo aí envolvendo a equipe do Fluminense 1, Flamengo 2. O Flamengo devolvendo as derrotas passadas, né? Fortaleza 1, Juventude 1. Aí o gol do Fortaleza, empatando. O Goiás, que empatou com o Bragantino em 1-1. Aí o gol de empate. O Atlético Mineiro acabou vencendo aí o Avaí. Avaí que está lá em cima, né? Fazendo bonito aí até o momento na competição. A equipe do Avaí. Tá aí o gol. O Santos perdeu para o Palmeiras por 1-0. O jogo foi lá na Vila. E aí, vamos para a classificação do Campeonato Brasileiro? Vamos lá, então? Olha, até o momento, 8 rodadas, né, da competição. O Palmeiras, Atlético Mineiro, Corinthians estão aí com 15 pontos. Vem aí em quarto, Coritiba, São Paulo com 13 pontos. Em sexto, o Atlético Paranaense, Botafogo e Flamengo com 12 pontos. Em nono, um monte de gente, hein? Santos, América Mineiro, Fluminense, Internacional, virando a página, todos com 11 pontos. Em 13º, o Avaí e o Bragantino com 10 pontos. 15º, Goiás com 9. 16º, Cuiabá com 8. Em 17º, o Atlético Goianiense e o Juventude com 7 pontos. Em 19º, Ceará com 6 e em 20º, o Lanterninha do Campeonato Brasileiro da Série A, a equipe do Fortaleza com 2 pontos. Lembrando, né, com 2 pontos, lembrando que o artilheiro da competição é o Caleri, certo? Jonathan Caleri, da equipe do São Paulo, que está aí com 8 gols na competição. Em segundo vem o Erickson da equipe do Botafogo e o Hulk com 5 gols. Nós não temos rodada, né? Temos aí, para você que tá ligado, temos, né? Temos uma rodada que é a rodada atrasada, a rodada de número 3, né, da Série A. O jogo vai ser amanhã. Amanhã nós teremos Fortaleza e Ceará. O jogo será às 20h30. Essa rodada é a rodada de número 3. Lembrando que no Campeonato Brasileiro, nós estamos aí na rodada de número 8. Como o Fortaleza e o Ceará, o Fortaleza que estava disputando a Libertadores e está disputando a Libertadores, e o Ceará, a Sul-Americana, então esse jogo aí da rodada número 3, ele ficou atrasado. Então amanhã, a equipe do Fortaleza e a equipe do Ceará estarão então jogando amanhã às 20h30 para fechar essa terceira rodada do Campeonato Brasileiro aí da Série A. Bem, aí falando sobre o Campeonato Brasileiro da Série A, a gente muda, né? Vamos continuar focando aí o Campeonato Brasileiro, mas dessa vez a gente foca para você o Campeonato Brasileiro da Série B. B de bola! O Campeonato Brasileiro da Série B teve os seguintes jogos. Vamos lá? Dando sequência, lembrando que a 9ª rodada começou, foi na terça-feira passada, e aí foi seguindo, né? O Vasco jogou na quinta contra o Brusque, venceu por 2-0, Ituano 0, Náutico 0, Tombense e Bahia jogaram na sexta, Tombense 1, Bahia 0, Criciúma 0, Cruzeiro 1, no sábado, CSA 2, Novo Horizontino 1, e Sampaio Corrêa 2, Guarani 1. E domingo fechando, o Vila Nova que acabou empatando com o Grêmio em 0-0. Vamos aos gols da 9ª rodada do Brasileirão da Série B. Tá aí a vitória do Sampaio Corrêa em cima do Guarani, 2-1. Fechando aí. O Tombense venceu o Bahia por 1-0. Lá em Minas. Olha o Vasco aí, ó, vencendo por 2-0 a equipe do Brusque.
Um abraço aí para os torcedores do Vasco, João Pedro, enfim, Companhia Limitada. Bem, depois desta nona rodada aí, a classificação está assim, ó. É, líder isolado, a equipe do Cruzeiro, 22 pontos, completamente diferente do ano passado, né? Onde o Cruzeiro estava lutando até para não ser rebaixado. Esse ano o Cruzeiro deu uma ressuscitada, né? Depois da chegada do Ronaldo Fenômeno. E aí a situação melhorou bastante. Em primeiro, o Cruzeiro com 22 pontos. Em segundo, vem o Vasco da Gama com 17. Terceiro, o Bahia com 16. Em quarto, o Sport Recife com 15. Em quinto, Grêmio e o Novo Horizontino com 13. Em sétimo, o Operário com 12. Oitavo, Sampaio Correia, Londrina, Chapecoense e CSA com 11 pontos ganhos. E em décimo segundo, vem o Brusque, certo? A equipe do CRB, o Ituano e o Criciúma com 10 pontos ganhos. 16º, a Ponte Preta com 9. 17º, o Náutico Tombense e a equipe do Vila Nova com 9 pontos ganhos. E em último, o Lanterna da Série B, a equipe do Guarani, que está aí com 8 pontos ganhos. Lembrando que o artilheiro da Série B continua sendo o Diego Souza com 4 gols, da equipe do Grêmio, né? E depois vem aí seguindo o Paulo Sérgio com 4 e o Anselmo Ramon do CRB e o Arthur Rezende da equipe do Vila, também o Edu do Cruzeiro, são aí os artilheiros até o momento desta competição da Série B. Temos jogos, né? Décima rodada? Então vamos lá então. Décima rodada nós teremos aí, abrindo a décima rodada nesta quarta-feira, vamos ter CRB e CSA. Esse jogo será às 21 horas e 30 minutos amanhã, abrindo aí a décima rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. CRB e CSA, para você que está ligado aqui na VGS TV, Esportes e Entretenimento. Olha, não esqueça de dar um like aí ou então acessar o nosso site www.vgstv.com.br e aí e ouvir a nossa rádio. Lá tem um aplicativo que você pode ouvir a nossa rádio. Aproveite para escrever no nosso programa, tá certo? Escreva aí, tá certo? Escreva aí, dê um like aí, né? Vai escrevendo aí, ó. Mas cada pessoa que escreve nos ajuda a propagar mais ainda o nosso programa aí pelo Brasil afora. Lembrando que vamos trazer uma grande novidade aí, mas, como disse, aguarda só um pouco. Tô falando que é novidade porque é novidade boa, tá? Mas vamos ficar todo mundo aí. O pessoal pergunta bem, qual vai ser a novidade? Calma, calma, que nós vamos falar aqui dentro do programa a novidade aí dentro do VGS TV Esportes e Entretenimento, ok? A gente aproveita para mandar um abraço especial aí para todo o pessoal lá na cidade de Rianápolis, né, que estão ligados aí na VGS TV, um abraço especial aí. Bem, e agora a gente vai falar da série C, C de casa. Vamos conferir todos os jogos e a rodada que aconteceu nesse final de semana da série C. O Campeonato Brasileiro da Série C teve os seguintes jogos. São José 1, Atlético do Ceará 1, jogo foi no sábado. Figueirense 1, Ferroviário 0. Campinense 0, Vitória 1. Confiança 1, Aparecidense 1. ABC 3, Brasil de Pelotas 0. No domingo, Volta Redonda 0, Botafogo da Paraíba 1. Altos 3, Ipiranga 0. Botafogo, Ribeirão Preto 2, Mirassol 2, Remo 2, Floresta 0 e ontem Paysandu 2, Manaus 0. Oitava rodada da Série C. Vamos conferir os gols desse final de semana. Daí a vitória do ABC, 3-0 em cima do Brasil de Pelotas. O Altos, né, que resolveu vencer os jogos dele agora, 3-0 em cima do Ipiranga. Para quem não sabe, o Ipiranga foi vice-campeão do Campeonato Gaúcho, né, a equipe do Ipiranga. Aí o pênalti para fechar aí. O Botafogo de Ribeirão Preto empatou com o Mirassol em 2-2. Lembrando que a equipe do Mirassol é essa equipe de amarela, né, certo? Aí, ó, o gol de empate, 2-2.
O Campinense venceu o Vitória, o Vitória venceu o Campinense por 1-0. O Confiança acabou empatando com o Aparecidense. O jogo foi em casa, viu? Tá, daí. E aí é o seguinte, o empate da Aparecidense, 1-1. Figueirense venceu o Ferroviário por 1-0. E o São José empatou com o Atlético do Ceará em 1-1. Bem, a classificação do Campeonato Brasileiro da Série C, C de casa, é a seguinte, ó. Em primeiro está o Mirassol com 17 pontos. Em segundo vem ABC, Botafogo da Paraíba, com 16 pontos. Em quarto, Paysandu, Figueirense com 15. Em sexto, Remo com 13. Sétimo, Ferroviário e Manaus com 12. E Ipiranga também com 12 pontos. Em décimo, a equipe do Botafogo de Ribeirão Preto com 11. Em décimo primeiro, Volta Redonda, Vitória, virando a página aí para você, o Floresta e a equipe do São José com 10 pontos ganhos. Em 15º, Aparecidense, Campinense com 9 pontos. Em 17º, Altos, Confiança, Brasil de Pelotas com 6 pontos. E em 20º, fechando, o Atlético do Ceará, o Lanterninha até o momento, com 5 pontos ganhos. É a classificação do Brasileirão da Série C. Temos jogos aí em meio de semana da Série C? Não, né? Então tá certo. Bem, só no final de semana. Isso aí para você que tá ligado aqui na VGS TV, Esportes e Entretenimento. Daqui a pouquinho, vocês vão acompanhar os melhores momentos aí do amadorismo e uma entrevista, né, com os dois técnicos aí lá do Campeonato Amador da Amizade, do Manuel e também do treinador lá da Vila Propício, né? Tá certo? Detalhes daqui a pouco para você aqui na VGS TV, Esportes e Entretenimento. Bem, mas antes disso, vamos falar aí do Campeonato Brasileiro da Série D, D de dado. Vamos lá então, onde participam as equipes goianas do Grupo D. Vamos nessa. Bem, o Campeonato Brasileiro da Série D teve os seguintes jogos. O Operário venceu o Grêmio Anápolis por 1-0. E o Iporá venceu o Ação por 3-0, até que enfim. E o Anápolis venceu o Ceilândia por 2-0. Isto a rodada número 7 do Brasileirão da Série D do Grupo D. Vamos ver os gols aí da 7ª rodada do Grupo D, esses jogos que nós acabamos de falar. Tá aí a vitória do Operário em cima do Anápolis. Olha a vitória do Iporá por 3-0 em cima do Ação. Aí 3-0. E, né, para você que tá aí ligado na VGS TV, vamos conferir agora a classificação? Vamos lá? É o Grupo E. Desculpa aí, gente. Eu falei Grupo D, mas é Grupo E, tá? O Grupo E da Série D, tá? Houve uma falha, a memória aqui que acabou passando em branco aqui, né? Mas é o Grupo E, o grupo que participa as equipes goianas do Campeonato Brasileiro da Série D. É o Grupo E e não o Grupo D, como eu falei. Bem, em primeiro está o Brasiliense com 16 pontos, juntamente com o Anápolis. Em terceiro vem Ceilândia com 13. Em quarto, Costa Rica com 11. Em quinto, Operário com 10. E vem aí em sexto, Grêmio Anápolis com 6, juntamente com o Iporá com 6 pontos ganhos em sétimo lugar. Bem, o Ação até agora não ganhou um jogo nessa competição. Parece brincadeira, né? Mas é verdade mesmo. Nesse grupo aí, o Ação não ganhou nenhum jogo. Bem, agora nós vamos para outra fase, né? Porque é jogos de ida e jogos, né, de volta. Agora nós vamos para a outra fase. Quem jogou em casa, certo? Agora vai começar a jogar fora, tá certo? Então, esse aí é o Grupo E da Série D. A gente fala mais sobre o Campeonato Brasileiro da Série D, certo? Na quinta-feira, onde a gente vai traçar para vocês já os jogos, né, da segunda fase, tá certo? Os jogos de volta aí da Série D de dado.
Bem, pessoal, é isso aí que nós tínhamos aí do futebol profissional para você que está ligado aqui na VGS TV Esportes e Entretenimento. Mas não esqueça aí, certo, de compartilhar o nosso programa ou então escrever aí, né, no nosso, por exemplo, no YouTube, tá? Você que está aí ligado aí na VGS TV, você pode escrever, né? Vai lá, inscreva-se, tá? Dá lá, fala, ó, vou escrever aqui e tal, né? Você pode ser mais um participante aí do nosso programa aqui na VGS TV Esportes e Entretenimento. Um abraço todo especial para você em qualquer lugar que você esteja. Hoje é dia 31 de maio de 2022. Mais uma vez, uma ótima noite, tarde e dia para você, onde quer que você esteja assistindo esse programa. A gente volta daqui a pouco, depois do intervalo, e vamos falar do amadorismo, o destaque para o Campeonato Amador da Amizade. E lá nós vamos conversar uma entrevista com um dos organizadores, que é o Hugo, e também vamos bater um papo com os dois treinadores, né, das equipes que participaram, que estrearam neste domingo no Campeonato Amador da Amizade. Daqui a pouco nós voltamos. Café Bambino é sempre bem-vindo, a qualquer hora, em qualquer lugar. De manhã cedo, à tarde ou à noite, Café Bambino é gostoso de tomar. É saboroso, é no ponto certo, experimente, você vai gostar. E vai querer ter ele sempre perto, porque o Bambino vai te conquistar. Café Bambino. Bem, voltamos aqui no VGS TV Esportes e Entretenimento. Olha, lembrando que nós temos uma entrevista com um dos organizadores do Campeonato Amador da Amizade, o Hugo, que a gente vai deixar essa entrevista para quinta-feira, tá legal? Você que tá ligado aí na VGS TV, então na quinta-feira a gente tem entrevista com um dos organizadores, que é o Hugo, e também com os jogadores da Vila Propício e também do Carmo do Rio Verde, tá? Tudo isso para você aí na VGS TV Esportes e Entretenimento sobre o Campeonato Amador da Amizade. Falando sobre o Campeonato Amador da Amizade, vamos conferir agora os jogos e também vamos conferir os melhores momentos do que foi Vila Propício e a equipe do Carmo do Rio Verde. Tá aí, vocês estão vendo aí os melhores momentos aí desse jogo. Foi a estreia das duas equipes, né? Foi a estreia do Vila Propício e também da equipe do Carmo do Rio Verde, tá? É, isso para você que está aí ligado aí na VGS TV Esportes e Entretenimento, né? Tá, você está acompanhando aí, né, os melhores momentos desse jogo aí. A equipe do Vila Propício é a equipe que está jogando de vermelho, tá? Enquanto que a equipe do Carmo do Rio Verde é a equipe de azul, né? Tá aí um lance aí, né, para você que está aí ligado, olha aí, ó, quase o Vila Propício faz o gol, né? Tá certo? Esse é um dos melhores momentos para você aí, rapidinho aí, né, sobre esse jogo. Como eu disse, as duas equipes estreando aí no Campeonato Amador da Amizade. O Vila Propício de vermelho e a equipe do Carmo Del Verde jogando com de azul e calção branco, ok? Bem, vamos ver aí então os jogos, vamos lá? Tivemos de manhã o Vila Propício, que perdeu para o Carmo Del Verde por 1-0, e depois nós tivemos também à tarde o Rubiataba, que perdeu aí, para que venceu a equipe do Verdelândia por 4-0, todos os jogos, foi domingo agora. Bem, o nosso repórter René Júnior, ele conversou aí com o treinador da equipe do Carmo do Rio Verde, o Manuel, certo? E você vai conferir agora essa entrevista com o nosso repórter René Júnior, que bateu um papo lá no campo municipal de Rialma, do Campeonato Amador da Amizade. Vamos lá, então. Olá, estamos aqui com o técnico do Beira Lago. É, o senhor Manel. Senhor Manel, é a primeira vez a participação dessa 37ª, né, ou seja, 37º Campeonato Amador da Amizade aqui de Rialma, ou já alguns anos atrás, em outras edições, o Beira Lago já participou? Não é a primeira, não. Eu, com o nome de outras equipes, já participamos aqui umas 15 vezes, mais ou menos. Mas agora o Beira Lago atual, nós somos dois últimos campeões aqui. Nós campeão de 2018 e 2019, nós somos campeão desse campeonato. Quer dizer, o Beira Lago é a segunda participação? É a segunda participação com o time do Beira Lago aqui, é a segunda participação, sim.
Tá, e como o senhor está vendo esse campeonato? Sempre a gente fala a questão de organização, como está sendo? Está sendo no molde que está agradando a todos? Não, tá. A gente participa nesse meio aí, né, a vida inteira, a gente sabe a dificuldade que todo mundo tem. Inclusive, eu estou com um campeonato, que eu sou diretor de esportes da Câmara Verde, eu estou com um campeonato lá intermunicipal também. Inclusive, nós adiamos a partida hoje, lá que ia ter, para nós jogar aqui. Lá são 8 equipes também, tem a equipe de César. E eu sei o trabalho do Simval, que antes era o menino que hoje é vereador. Hugo Rangel. Hugo Rangel, fiz um campeonato muito bom, bem feito também. E outros que passaram, todos nós participamos, nós vemos os outros jogar aqui, né? E é um campeonato bem feito, caprichado, o campo muito bom, o povo que gosta de bola. Tem uma arquibancada muito boa para o torcedor, tem um lazer muito bom. Então nós achamos bom vir aqui e jogar. Nosso time gosta de jogar aqui no Campeonato de Rialma, sempre gostou. E hoje é a estreia, né? E hoje é a estreia e eu espero que seja com o pé direito, né? Terminamos ganhando a primeira etapa e eu espero que a segunda etapa continue e nós na frente vença o jogo. Morel, boa sorte lá para o segundo tempo. Obrigado, obrigado a vocês por estar aqui. O Vandão, que é amigo da gente de muitos e muitos anos, está aí presente. Eu fico muito satisfeito. O Coronel Souza, que está ali fora, Vila de Itapuranga nos assistir. Nós ficamos honrados com isso. Obrigado. Portanto, aí, né, o bate-papo do nosso repórter René Júnior com o Manuel, que é o técnico aí da equipe do Carmo do Rio Verde. E nós aproveitamos também e fomos, né, o René Júnior foi conferir aí com o Jailton, que é o técnico da equipe do Vila Propício, saber dele, né, todos os detalhes, como é que tá a equipe do Vila Propício para essa competição. Foi estreia, e toda estreia a gente sabe que é um pouco mais confuso, né. Vamos ver aí, então, o bate-papo, a entrevista com o nosso repórter René Júnior, o Jailton, treinador da Vila Propício. Olá, pessoal, estou agora com o Jailton. O Jailton é o técnico da Vila Propício, ou melhor, Supermercado Propício. Tudo bem, Jailton? Tudo bem, graças a Deus. Jailton, a questão do campeonato, lógico, né? Começou no primeiro tempo aí, tá 1-0, né, para o Beira Lago. Mas a pergunta que eu quero fazer hoje é a estreia, né, do Supermercado Propício. Qual o objetivo? Vocês prepararam bem? Como é que tá a equipe para ou de repente ter um empate ou, lógico, alçar a vitória? Como está sendo? Nosso intuito é de sempre a vitória, né? Mas e nós estamos com um desfalque, porque nós temos uma semifinal hoje, ainda nem vira propício. Aí viemos faltando uns 6, 7 jogadores, mas o intuito nosso sempre é a vitória. E se Deus quiser, na próxima rodada, vamos vir com força total aí para conseguir uma vitória e a classificação. A questão da Vila Propício, a maioria são jogadores da Vila Propício. Eu conversei antes, né, com um jogador seu, tem alguns de fora. São muitos, como que vocês se prepararam para esse campeonato? Esse time nosso, falar a verdade, eles é um time que já vieram da Liga Goiás, entendeu? São jogadores da Vila, 90% dos jogadores são time da Vila, casa da casa, entendeu? É o time tudo dos meninos que moram em Vila Propício, entendeu? E tem alguns de Goianésia, mas a maioria é tudo da Vila Propício. Então, portanto, aí, para você que está ligado na VGS TV, Esportes e Entretenimento, o Jailton, né, que é o treinador aí do Supermercado Propício, né, pessoal aí, ele dizendo que é o seguinte, que a maioria dos jogadores da Vila Propício, é o seguinte, são da Vila Propício mesmo, né? Para quem não sabe, Vila Propício fica perto de Goianésia, né, fica perto de Goianésia. Então, portanto, aí, para você que está ligado aí, o bate-papo aí com os treinadores da equipe aí do Vila Propício e também da equipe do Carmo do Rio Verde. Na quinta-feira, a gente vai ter uma entrevista com os jogadores da equipe do Vila Propício e também do Carmo do Rio Verde e uma entrevista exclusiva do nosso, né, do organizador do campeonato, um dos organizadores do campeonato, que é o Hugo, tá certo? Vereador Hugo. Então, você vai conferir tudo isso, tá? Na quinta-feira, tanto a matéria envolvendo um dos organizadores, que é o vereador Hugo, e também com os jogadores da equipe do Vila Propício, na quinta-feira, tudo para você, mais detalhes, e também a rodada do final de semana do Campeonato Amador da Amizade, como também, né, todos os detalhes para você, tudo sobre o Campeonato Amador da Amizade. Um abraço especial aí para o Jailton e todo o pessoal lá na Vila, né, na Vila Propício, como também um abraço especial para o grande Manuel aí na cidade de Carmo do Rio Verde, onde nós já fomos vice-campeão aí de um campeonato amador envolvendo mais de 15 cidades aí. Então,
fomos vice-campeão. Um abraço pessoal, todo especial aí de Carmo do Rio Verde, onde nós temos uma amizade muito boa, né? Bem, e agora vamos virar o disco, né? É futebol, mas como o Campeonato Amador da Amizade é todas as idades, agora a gente vai para os veteranos. O veteranos aqui da cidade de Séries teve apenas um jogo nesse final de semana, tá certo? Que era o jogo para definir fase de classificação. E a gente explica daqui a pouco por que só houve um jogo, né? Que só teve um jogo. Mas vamos conferir aí o 14º Campeonato Master aqui da cidade de Séries. Bem, o campeonato tá aí. Você tá vendo aí algumas imagens, né? Do campeonato... do Campeonato Master. Esse jogo foi o jogo que aconteceu domingo de manhã, envolvendo o Bem Amigos de Itapacê e o Master. Vamos ver aí um pouquinho desses jogos aí para você, né? Os melhores momentos aí. Foi um jogo bastante interessante, viu? Nós tivemos aí jogo bastante interessante aí nesse domingo, né? Resultado onde tivemos aí, ninguém foi de ninguém, tá certo? Ninguém foi de ninguém, tá aí, né? Os melhores momentos para você. Defesa do goleiro, parece que nós temos, né? Acho que nós temos um gol nessa partida aí, vamos olhar com detalhe aí. Isso aí, você está acompanhando os melhores momentos aí desse jogo, tá certo? É os melhores momentos para você aí, de Bem Amigos de Itapaci e a equipe do Master do Uruana, né? Tá certo? Para você que tá ligado aí na VGS TV Esportes e Entretenimento. Um abraço pro Ivoni, tá, na cidade de Itapaci, que tá ligado aí na VGS TV Esportes e Entretenimento. Vamos então, como é que ficou esse jogo aí? Vamos lá ver? Vamos lá o resultado? Ó, tivemos aí o Bem Amigos de Itapaci 2 e a equipe do CRV Uruana também 2. É, lembrando que com esse resultado aí não mudou nada, tá? Não mudou nada em termos de classificação, né? A gente pode colocar aí as equipes já que estão classificadas. Classificou o Bem Amigos de Itapaci. Temos aí tá aí, tá para você, ó. Classificado com 7 pontos o Uruana Master, tá? 7 pontos. E a equipe do Goianese com 4. Ah, nós teremos um jogo importante nesse final de semana, hein? Vai ter Uruana Master e Goianese. Mas depois a gente fala sobre esse jogo. Eliminado está o Rubiataba Master. O Rubiataba Master não segue na competição. No grupo B, classificados estão o Café Franciscano com 6 pontos e o Bem Amigo de Itapaci com 5. O Café Ouro Rico está eliminado. Então, nesse grupo B, essas duas equipes estão classificadas, o Café Franciscano e a equipe do Bem Amigo de Itapaci. Já no grupo A, estão classificados o Uruana Master e a equipe do Goianésia. Bem, o René Júnior conversou aí com o Zé Testão, que é mais conhecido, né, o Zé Geraldo, mais conhecido como Zé Testão. Ele bateu um papo aí com o Zé Testão, que é um dos organizadores do campeonato, né, do Master. Tanto ele como o seu Manel Palestina, o Calão também. E vamos ouvir aí a entrevista, né, que o Renner fez com o Zé Geraldo, né, o Zé Testão. Vamos para a entrevista. Ao meu lado aqui está o José Geraldo, conhecido como Zé Testão, que é um dos organizadores desse campeonato, ou seja, 14º Campeonato Amador de Futebol Sênior. Olá, tudo bem? Tudo jóia, tudo tranquilo, graças a Deus. Estamos aqui na 14ª edição do Campeonato de Veteranos da cidade de Séries, né? Hoje agora acabou, né, esse jogo agora entre Carmo do Rio Verde e Uruana versus Bem Amigos de Itapaci. Mais um grande jogo, para estar brilhantando mais ainda o evento da gente. Agora com a participação de vocês, Renivaldo Júnior, o Vandevaldo Gonçalves, né, o Vandão, né, com a VGS TV, dando total cobertura aí, com o apoio da Prefeitura Municipal de César, a gente está indo aí, né, levando esse campeonato para essa 14ª edição com sucesso, graças a Deus. O interessante aqui, o Zé Geraldo, que a gente está vendo, são grandes profissionais jogando aqui, como tem o caso do Donato, né? Tem o caso agora que eu entrevistei também, o Kleber. Então, assim, e a briga pela artilharia que está sendo interessante, né? Está, assim, bem pareado, né? O Nonato, como haja visto aqui, 5 gols, o Elis, né, do Uruana, 3 e o Cleito Paixão com 3. Então, sim, está uma briga muito gostosa, né? Uma briga boa, tá em aberto ainda, né, a competição, né, e os artilheiros correndo atrás da premiação também, que a gente tem premiação para artilheiro, né, no campeonato, né. Então, assim, uma briga boa, saudável, né,
jogadores que já passaram por aqui por esse campeonato e ainda passam, né? Como você viu aí, o Kleber, né? Que jogador e jogador chapaquense, né? Tem o Ludemar, que jogou no Náutico, jogou no Santa Cruz. André Leonel, bem, você citou aí. Nonato, que já rodou o mundo aí jogando bola. Então, assim, o campeonato nosso aqui é muito, como se diz assim, charmoso nessa parte. É uma coisa que a gente sempre tem dado ênfase para que aconteça da melhor forma possível, né? Para que a gente está trazendo, né, a organização, quanto mais fizer a organização melhor, os atletas, os ex-profissionais vão ter mais interesse de vir jogar. No Café Franciscano, por exemplo, os meninos lá do café, eles começam janeiro, de dezembro a fevereiro, janeiro, fevereiro, já ligando. Vai ter, não vai, vai ter, não vai, vamos participar do campeonato. Então, assim, é muito gostoso a gente saber do que a gente faz com a dedicação, com apoio, né, do governo municipal da nossa cidade, né, apoio do CESP aí, com a organização juntamente com o Somanel, com o Carlão. É muito gostoso a gente saber que aquilo que a gente está fazendo está dando uma moral para a cidade, uma visibilidade para a nossa cidade. E agora com a VGS TV aí ainda, abrilhantando mais ainda, né, e as outras rádios comunicadoras aí, né, sempre tem vindo aqui, então sim, pra gente é maravilhoso, isso é gratificante. Eu só quero finalizar, quando o Zé Geraldo falou a questão de charmoso, olha só, interessante, porque esse campeonato são pouquíssimos cartões amarelos, já teve vermelhos? Ainda não, graças a Deus, vamos, acho que tomara que a gente chegue até a final sem nenhum cartão vermelho, vai ser a primeira edição, já é um, como se diz, já é um sucesso, a primeira fase da primeira edição, sem cartões vermelhos e com 30%, quase 40% abaixo dos cartões de outros anos, né? Apesar de ser menos equipes, mas a gente faz uma contabilidade, né, de jogos, né? Então, estão 40% de redução dos cartões amarelos e nenhum vermelho, graças a Deus, até agora. Tá aí, pessoal. Zé Geraldo, muito obrigado, tá? Parabéns pelo campeonato. Eu que agradeço. Muito obrigado à VGS TV, ao Vandevaldo e público. Domingo às 9 da manhã já começa as semifinais, né? Os jogos serão entre Café Franciscano e Bem Amigos da cidade de Itapaci, CRV Uruana versus Goianésia Master do nosso amigo Inseto lá da cidade de Goianésia. Então assim, a gente vai decidir quem joga, vai ser 3 domingos seguidos. Primeiro domingo agora um jogo, que seja entre Café Franciscano ou Bem Amigos de Itapaci, ou CRV Uruana versus o Goianésia Massa. A gente vai sortear, vai ter um jogo domingo, dia 12 vai ter outro jogo, e dia 19, se Deus nos abençoar, o que ele vem fazendo sempre, todos os dias aqui com a gente terá a grande final da 14ª edição do Campeonato de Futebol Amador Master da cidade de Sérgio. A você que está ligado aí na VGS TV, bate papo aí com o grande Zé Testão, né? José Geraldo. Bem, o René Júnior, aproveitando essa levada aí, né? Foi o jogo de classificação, ele acompanhou de perto aí, bateu um papo com o Kleber Goiano, tá? Você vai conhecer um pouco aí quem é o Kleber Goiano. Muita gente já conhece, tá? Mas você vai conhecer aqui na VGS TV, numa entrevista sensacional que o René Júnior fez com o Kleber Goiano, que joga pela equipe do Uruana, do CRV Uruana Master. Vamos ouvir a entrevista do nosso repórter René Júnior para você que está ligado aí. Ao meu lado aqui eu estou com o Kleber Goiano. O Kleber, hoje autor de 2 gols pelo Uruana. Kleber, tudo bom? Tudo bom, um grande abraço aos amigos da TV, né? É um prazer estar falando aqui com vocês. Kleber, é o seguinte, hoje você está disputando o amadorismo, mas a gente sabe que você foi um grande profissional. Eu queria perguntar para você, quais as equipes, você lembra as equipes que você passou, Kleber? Comecei praticamente no Vila, depois fui para o Goiás, do Goiás passei Ipatinga, Ipatinga retornei ao Vila, depois Paulista Jundiaí, né? Guarani, Fortaleza, Recife, Santa Cruz de Recife, né? Depois estive no Ceilândia, Trindade e Itaberaí, onde eu encerrei minha carreira. Então, foi esses times aí. Então, Kleber, a gente fala, né? Muitas vezes, a questão de aposentadoria não é questão de parar. Né? A gente vê hoje, né? Você realizando aí, fazendo 2 gols. Isso aí é DNA, tá no sangue, né, Kleber? A gente gosta. Igual eu falei para alguns amigos, que tem muita gente que para, se distancia, procura outra atividade, às vezes pedalar, às vezes outro esporte, né? Mas eu gosto sempre de estar jogando, principalmente para ampliar amizades, igual eu sou de Heitoraí,
Então, tenho muitas amizades em Itaberaí, Itapuranga, o pessoal de Uruana, aqui em Séries, fazendo algumas amizades. Então, o quanto mais você está com esse pessoal aí, no dia a dia, vai tendo conhecimento, conhecendo novas pessoas de outras cidades, é importante para a gente, porque às vezes você fica parado, não quer saber mais de futebol, mas é bom para a gente manter o corpo também, para não entrevar, porque aposenta, a idade chega, você não consegue jogar profissionalmente, porque exige bastante do corpo, né? Quando a idade vai chegando, praticamente hoje eu estou com 43 anos. Se você parar por geral e não praticar algum esporte, você começa a ter dores, começa a travar, isso não é bom. Né? Até mesmo as pessoas de idades aí, que de 50 a 60, tem que caminhar, tem que praticar algum esporte. Então é importante, eu prefiro tá através das amizades, igual eu venho aqui jogar muito, pela amizade, pelo conhecimento que eu tenho do pessoal, me chama. E eu gosto disso, isso aqui faz parte do DNA, do meu sangue, da minha vida, desde moleque. Então enquanto a gente estiver dando conta de correr, é importante a gente estar junto. Né? Agora praticamente agora já estava classificado, é um preparativo também para semifinal, né? Agora começa os mata-mata, então a gente fica muito feliz que a gente classificou, então agora é pensar para frente, né? Temos aí jogos importantes, jogos mais difíceis, então eu fico muito feliz aí da gente estar podendo contribuir através da amizade, estar fazendo parte da equipe aí, já disputei esse campeonato outras vezes, até pessoal de Séries, pessoal de Carmo, novamente agora Carmo e Uruana, fez uma equipe, então pela amizade a gente veio. Eu fico muito feliz de estar podendo estar no meio aqui. E é gratificante, né? Estar alavancando também, isso é importante para a cidade de Séries aí, fazendo essas competições, principalmente a gente, né? Que o Master está evoluindo muito nas regiões, até mesmo dentro de Goiânia. Igual a gente tem o Master do Goiás lá, que está até numa semifinal da Copa do Brasil Legends. Né? A gente pega o Internacional, está esperando só marcar a data, é um jogo que vai passar pela Sport TV. Então a gente fica muito feliz que o Master praticamente está alavancando. E isso é importante para aqueles ex-profissionais que pararam. Ele já disse aí, né? Jogou pelo Vila, Goiás, enfim. É realmente uma passagem muito grande aí no futebol profissional. Hoje está aí disputando o amadorismo, né? Deu para perceber que essa competição existe, tem vários jogadores aí que já jogaram futebol, né? Como tivemos o Leonel, temos também o Nonato, enfim, o Kleber Goiano, e por aí vai. São vários jogadores aí, e agora o campeonato de Master, 14º campeonato, acaba aí chegando aí a sua decisão final, né? Nós temos agora o Mata, que vai ser, já começa domingo agora, tá certo? Aí esses jogos estão sendo realizados no estádio José de Deus e Sati. Quero mandar um abraço pro Zé Testão e pelo Manuel Palestina, obrigado aí, né? Pelo apoio, né? Lógico que todo mundo junto, né? Como disse, estamos juntos sempre, né? Porque todo mundo junto, a coisa sai tranquila, sem problema nenhum. Então, um abraço especial aí para todos os organizadores aí do 14º Campeonato de Master da cidade de Séries. Quinta-feira tem mais, tá? Nós temos uma entrevista, né? Com um dos vice-artilheiros aí da equipe do Bem Amigos, tá? Nós vamos ter uma entrevista importante para você aí. Deixamos essa entrevista para quinta-feira com o outro jogador, só que desta vez da equipe do Bem Amigos, lá da cidade de Itapaci. Ele que é de Uruaçu e joga para a equipe do Bem Amigos. É o vice-artilheiro do campeonato aí, Master da cidade de Séries. Bem, e agora, a gente continuando com o futebol amador, esse final de semana nós tivemos decisão da Taça Goiás de futsal. Vamos conferir como é que foi o Barranca. Bem, a equipe do Barranca, essa que você está vendo aí na foto, né? Decidiu o título, mas infelizmente não deu. A equipe do Brisa é que levou a melhor no Sub-14, vencendo a equipe do Barranca por 4-3. 4-3 para a equipe do Brisa no Sub-14. A gente vai ver as fotos aí dessa galera aí, ó. Vamos dar uma olhadinha só nas fotos, tá aí? Temos mais uma foto aí, galera recebendo aí as medalhas de vice-campeão aí do Sub-14 da Taça Goiás de Futsal. Um abraço especial pro Eric. Também tá para o Leonardo, que é da Exata, pessoal que participa aí sempre do programa com a gente. Né? E lembrando que sábado, aliás, quinta-feira, nós vamos ter o programa de número 100, tá certo?
A gente está tentando antecipar uma novidade para vocês aí, mas a gente só vai falar dessa novidade quando a gente já tiver tudo ok, tudo na tela, maravilha, para mostrar para o pessoal que está acompanhando a gente aqui na VGS TV Esportes e Entretenimento. E lembrando que nesse final de semana também nós vamos estar na Fórmula 200, né? Lá na cidade de Goiânia. Vamos transmitir a Fórmula 200, que vai ser lá no Jardim Novo Mundo. Está aí a galotada do Sub-14, vice-campeão. Está aí, vocês estão vendo lá o Eric lá, né? O pessoal que participa aí, que é o presidente, né? O Rodrigo ali também, né? Que está ali junto ali com o filho, o pessoal, recebendo aí o troféu, né? De vice-campeão aí da Taça Goiás de Futsal. Bem, é isso aí que nós tínhamos. Temos jogos. Quinta-feira a gente fala, né? Temos jogos aí de classificação. Vamos ter aí no sábado e também no sábado nós teremos aí jogos de classificação. Barranca vai jogar com o Quirinópolis adulto feminino, 14 horas. E joga a equipe, o adulto masculino, Barranca e Arcef. Esse jogo será no sábado aqui no IF, às 4 horas da tarde, tá? Ok? Então, o Barranca adulto feminino vai ser também aqui no IF, no sábado, às 2 da tarde. E o Barranca vai jogar contra o adulto masculino, Barranca adulta masculino, jogando contra o Ancef aqui às 16 horas, aqui em Ceres, no Instituto Federal Goiano. É isso aí que nós tínhamos do futebol amador e do futebol profissional. Lembrando que quinta-feira, 100, programa de número 100, meu amigo. São 100 programas até hoje que nós estamos aí, né? Realizando todos das terças, todas as quintas, trazendo informação do amadorismo, trazendo informação para você do futebol profissional. E vamos comemorar com chave de ouro. Então, quinta-feira é o nosso programa número 100, tá certo? Para você que tá ligado, vamos trazer entrevista do Campeonato Amador da Amizade, vamos trazer entrevista também do Campeonato do Master aqui da cidade de Ceres, enfim, vamos trazer muitas informações para você aqui da VGS TV, Esportes e Entretenimento. Uma ótima noite para você, continue aí compartilhando o nosso programa, dá um like aí dizendo que está gostando e não esqueça de acessar o nosso site www.vgstv.com.br e também ouvir a nossa rádio dentro do nosso site, ok? Uma ótima noite para você, um bom restante de terça-feira e até quinta, se Deus quiser. Ótima noite!